Levanta suas mãos aos céus e diga: sopra, Espírito de Deus. Vento do Espírito, sopra sobre mim. Aleluia, vamos aplaudir ao Senhor Jesus. Aplauda mais forte ao Senhor. E deixa o vento do Espírito soprar sobre a tua vida. Oh, Espírito Santo de Deus. Só Ele sabe para onde vai. Quero estar no vento, ser conduzido pela tua vontade. O vento sopra, só Ele sabe para onde vai. Quero estar no vento, ser conduzido pela sua vontade. Sopra sobre mim o teu querer, leva-me na nuvem da unção. Sim, Senhor, eu quero ir contigo até chegar ao lugar da tua habitação. Sopra em mim, vento do Espírito, contigo eu quero ir. Eu não sei de onde vens, nem sei pra onde vais, só sei que eu quero ir. Vento do Espírito, diga comigo, sopra em mim. O vento sopra, cantem comigo. Só Ele sabe para onde vai. Quero estar no vento, ser conduzido pela sua vontade. Sopra sobre mim o teu querer. Diga comigo, leva-me na nuvem da unção. Quero ir contigo até chegar ao lugar da tua habitação. Quero ouvir, sopra em mim, vento do Espírito, contigo eu quero ir. Eu não sei de onde vens, nem sei pra onde vais, só sei que eu quero ir. Vento do Espírito, sopra em mim, vento do Espírito, contigo eu quero ir. Sim, Senhor, eu não sei de onde vens, nem sei pra onde vais, só sei que eu quero ir. Vento do Espírito, sopra em mim. Sopra em mim. Levanta suas mãos e diga: sopra, sopra, sopra. Sopra em mim, vento do Espírito, contigo eu quero ir. Sim, Senhor, eu não sei de onde vens, nem sei pra onde vais, só sei que eu quero ir. Sopra em mim,
toda essa unção, todo esse mover de Deus, toda essa graça de Deus, tudo isso está sendo registrado. E quando as pessoas colocarem esse DVD nos seus lares, fluirá essa mesma unção, essa mesma graça de Deus, esse mesmo poder de Deus. Você crê nisso? Se você crê, diz amém, aplauda o Senhor!